Olá, eu sou a professora Eliana Defente. Hoje eu vou falar para vocês do som do H e do som do R. O H, que em português é silent, né? Ele é silencioso, ele não existe como som, né? Ele não é pronunciado, a gente fala hora, hospital, sem falar, esse H não tem som nenhum, né? Em inglês ele tem um som forte, ele tem o som do nosso R no começo de palavras. Então a gente fala hospital e a gente fala house, né? Tem sempre esse som bem forte. Home, hotel, history. Já o R, ele não tem esse som forte. Mesmo no começo das palavras, ele tem aquele som fraquinho que a gente tem no meio das palavras em português, como na palavra caro do português. Então a gente vai ter esse R mesmo no começo de palavras. Então eu vou ter a palavra radio, por exemplo, né? E a palavra race, de corrida, né? Repeat, a gente quer que alguém repita alguma coisa. Please repeat. Remember, reach, refer, risk, sempre com esse som fraquinho. Existem até muitos minimal pairs em inglês, com essa mínima diferença entre o som do R e do H. Eu falei para vocês num outro vídeo dos minimal pairs. Minimal pairs são palavras que são muito parecidas, que têm uma mínima diferença de som, por exemplo. Se a gente pegar a palavra rat, de rato, e hat, chapéu, a gente tem só essa mínima diferença do R e do H. Então a gente tem que caprichar aí no som. O chapéu é hat e o rato é rat, tá? Também em rabbit, coelho, né? Rabbit, e habit, hábito, habit. Aí sim eu tenho esse som de R. Por exemplo, também em right, de correto, né? Right, e height, de altura, que aí entra o H e entra height, o som height. Quando eu escutei um rumor, um boato, eu falo rumor em inglês. Começa com R, rumor. E quando a pessoa está de bom humor, que começa com H, humor. Yeah, in a good humor, tá? Eu vou deixar essas e outras palavras para vocês nas outras mídias, no Instagram e no Facebook, para vocês darem uma olhada e lerem mais. Vou deixar, inclusive, algumas frases que a gente chama de trava-língua, do tipo he nodded his head while he read, para vocês travarem suas línguas aí e destravarem de vez, tá bom? Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos.